Eu me lembro, na minha adolescência, toda noite eu passava nos caminhos, em visita nas casas dos vizinhos, ao passar numa cruz, uma sofrência, um espírito pagando penitência dos pecados que em vida contraiu, de uma cruz uma parte até caiu, eu voltei para casa em disparada, toda a cruz encravada numa estrada, conta a história de alguém que já partiu. Morte do poeta Dionaldo Souza, Glosas Ilmar de Souza, Amazonas, Manaus. No mote proposto pelo poeta Dionaldo Souza, que diz: toda cruz encravada numa estrada conta a história de alguém que já partiu, eu fiz a seguinte estrofe. Nas andanças que fiz sem ter destino, muito chão, estrelas por companhia, as covas demarcadas, tanto via. Sempre fui neste mundo um peregrino. Aprendi a respeitar desde menino. Eu rezava por ver onde surgiu. Uma vítima jaz, ao céu subiu. Ninguém sabe se carro ou de emboscada. Toda cruz encravada numa estrada conta a história de alguém que já partiu. Glosa Dulce Esteves. Quem passar normalmente sempre avista uma cruz retratando a dor imensa. Numa curva fechada, a gente pensa, assustado, que vai findar a pista. Pode ser de um coitado motorista que seu carro virou ou colidiu, ao impacto cruel não resistiu, faleceu na batida ou na virada. Toda cruz encravada numa estrada conta a história de alguém que já partiu. Mote Edionaldo Souza, estrofe Luiz Gonzaga Maia para Desafios Poéticos. Comprovando o final a despedida, é na cruz o escrito derradeiro, onde a morte cruel faz paradeiro, fica a dor de quem deixa a luz da vida. Numa curva, na reta, na subida, acidentes fatais alguém já viu? Quem sofreu acidente já sentiu o terror de uma pista ensanguentada. Toda cruz encravada numa estrada conta a história de alguém que já partiu. A glosa é do Matuto Isaías Moura, o mote é de Edionaldo Souza e o grupo é Desafios Poéticos. É bastante comum a gente ver, sempre ao longo de cada rodovia, várias cruzes mostrando que algum dia alguém veio na mesma falecer. Por num grave acidente se envolver, a tragédia maior não resistiu, não voltou ao lugar de onde saiu, nem chegou à cidade desejada. Toda cruz encravada numa estrada conta a história de alguém que já partiu. Mote Adionaldo Souza, estrofe João Fontinelli para Desafios Poéticos. Sinaliza o local de um acidente e o lugar onde alguém perdeu a vida. Simboliza a lembrança e despedida de quem foi pro outro lado de repente. Quem ficou sofre muito, chora e sente, só saudades de quem já se extinguiu. Mas a boa lembrança já serviu para seguir novamente a caminhada. Toda cruz encravada numa estrada conta a história de alguém que já partiu. Mote do poeta Edionaldo Souza, estrofe de Cláudio Duarte para o grupo Desafios Poéticos. Muito obrigado. Cemitério dos outros diferente, num mistério de crença mais profundo, nos revela que está em outro mundo um cristão vitimado de acidente. Se não foi ele mesmo imprudente, foi um alvo da sorte que o traiu, e a sentença o destino ali cumpriu, ao ceifar sua vida na emboscada. Toda cruz encravada numa estrada conta a história de alguém que já partiu. Glosa do poeta João Dias, mote do poeta Edionaldo Souza.
Eu me lembro do tempo de criança, das casinhas dotadas de mistérios. Via outras iguais nos cemitérios que assombravam de noite na lembrança. Hoje entendo que ali mora a esperança dos parentes que um dia a dor sentiu. Cada flor colocada lá serviu de alimento à saudade tão malvada. Toda cruz encravada numa estrada conta a história de alguém que já partiu. Mote e glosa de Ronaldo Souza para o grupo Desafios Poéticos. São apenas pedaços de madeira, mas ali colocados representam a partida de seres que se ausentam, indicando que a vida é passageira. Tem lugares que vejo uma fileira, seja um carro da pista que saiu, ou quem sabe um jatinho que caiu, bem pertinho do ponto de chegada. Toda cruz encravada numa estrada conta a história de alguém que já partiu. Troia de Souza, com mote de Edionaldo Souza para Desafios Poéticos. No cruzeiro, uma foto registrando com a data do seu falecimento. Tem o dia e o mês do nascimento que os parentes ao ver ficam lembrando. Ao lembrar de quem foi, ficam chorando, com saudade de alguém que já subiu. Traiçoeira, a morte lhe atingiu, para deixar sua memória registrada. Toda a cruz encravada numa estrada conta a história de alguém que já partiu. Glosa, Adalberto Santos, mote Edionaldo Souza, para o grupo Desafios Poéticos. Um abraço e vamos fazer poesia.